Olá pessoal, seja muito bem-vindo e seja muito bem-vinda a mais uma edição do Liga de FIIs E antes de mais nada, um ótimo ano novo para todos. Bons investimentos e principalmente muita paz, muita positividade para cada um dos investidores aqui do Liga de FIIs. E nessa primeira edição, do Liga de FIS, neste ano novo, a gente vai falar, vai traçar na verdade um panorama, a expectativa para o mercado de fundos imobiliários neste 2023. E para isso, a gente conta com o auxílio luxuoso do nosso sócio aqui do programa, o professor Baroni. Ano novo e recados não tão novos assim, mas sempre importantes, né? Deixa aí seu like, compartilhe este vídeo, se inscreva. No nosso canal, toque no sininho e principalmente quero o seu comentário. Manda aí para gente boa noite, cidade, país, estado de onde está falando e deixa aí sua crítica, sugestão, elogio, dúvida. Nossa produção sempre monitorando. E aí na próxima edição do Liga de FIIs a gente dá um feedback, responde sua pergunta, uh, tira sua dúvida e comenta também o seu comentário. Enquanto você deixa aí, a sua participação, a gente roda pela primeira vez no ano a nossa vinheta de debate. Começando bem a temporada aqui do Liga de FIS, a temporada 2023, com o professor Marcos Baroni. Tudo bem, professor? Como é que tá? Tudo. Tudo bem com vocês? Obrigado mais uma vez pelo convite. Sempre um prazer estar entre amigos aqui, o Elton, e o e Tiago Thiago Tuque. Muito legal. E vamos lá, debate é debate, né? Então, é. é, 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 estica e puxa daqui e dali, mas a gente chega lá. Exatamente. Deixando, antes de mais nada, meu, boa noite e desejando um ano novo aí, de muita felicidade, de muitos investimentos, de boas análises aí para os meus parceiros de Liga de FIS. Tudo bem, Mafê? Boa noite, boa noite, Wellington. 2023, né, pessoal? Então, agora vamos começar com o pé direito, falando aqui de um assunto que a gente ama, né, O Tuque? Estamos tá, sempre aqui falando dos fundos imobiliários, com esse convidado super especial, Baroni, aqui para engrandecer nosso, nosso debate. E aí, O Tuque, beleza? Beleza, boa noite, Ayrton, Mafê, Baroni também. Enfim, fazia tempo que não participava, legal que ele vai participar aqui do nosso primeiro programa do ano aí. Muito bom. Eu queria começar já com a pergunta de um milhão. Né? Eu imagino que o Barone tem recebido essa pergunta aí, dadas as condições que encerramos 2022. 2023 é um bom ano para os fundos imobiliários, é um bom ano para começar a investir em fundos imobiliários. Eu imagino que você tenha recebido bastante essa pergunta, professor. O que é que o senhor tem respondido? Já aproveita e responde para todo mundo aí. Vamos lá. É, realmente não é uma não é uma resposta fácil, não é uma resposta óbvia, né? Porque o prognóstico não é muito bom, né? O prognóstico do macro não é muito bom. Por outro lado, se nós voltarmos no tempo e no espaço, aí a gente vai ver que muitas das vezes a gente começa um ano acreditando que tudo vai dar certo, de repente ele não termina muito bem. Às vezes a gente começa o um ano achando que vai dar muita coisa ruim e ele termina melhor. Então, eu acho que o mais importante é a gente olhar para os fundamentos dos fundos imobiliários nas condições de preços, ou seja, em que condições o mercado já está precificando os fundos imobiliários. Então, na minha leitura, o prognóstico sim é desafiador, mas por outro lado, os preços no mercado secundário já embutem boa parte desse risco, para não dizer toda e até mais um pouco. Tá? Então, tem muitos fundos aí, tanto de tijolos negociando com descontos significativos e com possibilidade de reavaliações positivas. Nós temos também fundos de papel que, nas condições atuais, já precificam inflação mais dois dígitos, ou seja. Fundos high grade, fundos com boa qualidade, precificando inflação mais dois dígitos, me parece uma margem de segura, segurança bastante significativa. E temos, obviamente, o maior desafio de todos, que eu falo que é um, o, o embaço geral da indústria de fundos imobiliários, que é a taxa de juros. Então, por mais que eu fale aqui A ou B ou C ou D, com taxa de juros a 13,75, é muito difícil das pessoas terem visibilidade sobre qualquer movimento. Então a gente tem que estar de olho nisso. Os juros futuro, muito em linha com os juros à vista. Isso quer dizer que o mercado ainda está meio sem saber para que lado vai e, muito possivelmente, a gente deve ter alguma, algum caminho aí pelos próximos, nos primeiros dias aí do, do ano e nas primeiras semanas do ano. E a partir do momento que a gente tiver alguma definição, o mercado vai se posicionando. Mas a minha grande mensagem aqui é que nós estamos com um prognóstico desafiador, porém com uma margem de segurança suficiente. Para enfrentarmos. Eu ficaria muito mais preocupado se hoje nós estivéssemos negociando com ágil, se os fundos de papel tivessem muito em linha com seus valores patrimonial ou até acima, se os fundos de tijolo estivessem baixando renda, pelo contrário, gestão ativa acontecendo, os gestores entendendo aí a mensagem de reciclagem de portfólio, fazendo alguns alguns gestores, inclusive, com caixa para poder fazer. Aquisições em condições mais interessantes, outros gestores que venderam ativos aí parcelados, tá para receber também algumas, algumas, alguns fluxos aí ao longo desses próximos meses. Então, isso não me deixa tranquilo, mas me deixa mais confortável, dadas as condições macro que nós temos. E aí, Mafê, como é que você tá vendo esse 2023 para os FIIs? Ah, eu acho que eu estou bem alinhado até nesse sentido de entender realmente que é um cenário macroeconômico mais afiador, né? Sem dúvida alguma, um, é, a, a taxa de ouro Selic num patamar, né, de dois dígitos e até com uma eventual possibilidade de um aumento aí no curto prazo. Traz um pouquinho, né, talvez, essa incerteza no sentido de é, desafios maiores, eu acho, né? Então, em relação a. Seja o investimento direto no imóvel, seja o próprio fundo imobiliário ou investimento em renda variável, né? Como um todo, a gente percebe que a classe né, de, da renda variável ela acaba sofrendo um pouquinho mais. No entanto, então eu também concordo com o Baroni no sentido de que, né? Assim, ainda assim, é, os fundos imobiliários, principalmente, a gente vê que nesse no ano de 2022 a gente já viu que existiam ali diversos fundos é, negociando, digamos até o metro quadrado muito abaixo do que é, se fosse ali comprado no, no imóvel direto, né? então ou seja, uma cota de um fundo imobiliário, o reflexo que seria esse valor do metro quadrado desses imóveis que compõem ali seu portfólio negociando muito abaixo, então sim, também concordo nesse sentido de que existem oportunidades e, e acho que vale a gente ressaltar aquilo que a gente sempre fala, né? o investidor ele tem que estar confortável com esse carrego, ou seja, não tem nenhum trigger nem nada que sinalize aqui no curtíssimo prazo, talvez que ele tenha esse ganho de capital, ou seja, essa valorização da cota. Então, se ele está comprando, ele tem que estar tá muito bem é, alinhado com essa expectativa de que talvez não seja para esse momento, mas que essa retomada existe, exista, principalmente quando a gente começar a sentir aí uma queda da taxa de juros, né? Então. É que isso vai ter um reflexo ali positivo na, principalmente nas cotas dos fundos imobiliários. E aí, é, o outro ponto também que eu acho que é importante ressaltar é que é, quando a gente está falando de fundos imobiliários é, como um todo Existem duas, duas separações, né? Talvez os fundos de tijolos e os fundos de papel, e eu concordo com o Baroni, né? Diversos fundos de papel, principalmente aqueles high grade, ainda permanecem pagando, né? Em, é, dividendos aí em patamares saudáveis, em patamares atrativos, e principalmente quando a gente está falando é, que ainda a gente está mencionando um cenário de pressão inflacionária, né? A inflação está, né? A perspectiva a expectativa ainda acima da meta, então a gente vai ter um desafiozinho ainda para esse ano de 2023, e isso é. De uma maneira também positiva, aqui para os fundos de papel, né? E também aqueles indexados em CDI. Acabam pagando dividendos bem robustos, né? A gente está falando aqui que a taxa de juros Selic atualmente está 13,75%, e ela pode ter uma, um pequeno aumento aí no curto prazo, que a gente entende, né? Nada tão significativo e tão expressivo que também fosse impactar é, significativamente ali nos fundos de tijolos, mas é, nos fundos de papel que têm seus portfólios indexados em CDI eles acabam se beneficiando também né, nesse cenário. Então, é, concordo com o Baroni. A classe está resguardada nesse sentido, né? Ou seja, de não. É, ele, ele usou uma palavra que eu gostei bastante, né? Uma margem de segurança, então eu concordo também. E, e acho que é, um ponto é realmente assim entender o quanto você está confortável com esse carrego para os fundos de tijolos, o quanto você está confortável, porque realmente, né, assim, comprar na alta, é, você já perdeu as oportunidades. Então, é, talvez aqui existam sim boas oportunidades. Bacana, eu vou passar a bola também para o Otuque. Quero saber as impressões dele sobre esse novo ano para o mercado e já reforçando também essa questão da Selic, inflação. O que é que você está vendo, Otuque? Você que acompanha mais de perto aí esse cenário macroeconômico, o que é que o investidor difícil pode esperar aí desse, dessa parte, né, do, da análise? Sim, então, até estou lembrando aqui do final do ano passado ainda na parte eleitoral, lembra daquele programa que te comentou agora na né, Cenário Pós-Eleições? Eu até tinha comentado que a, o mercado tinha a, sinalizado algo até positivo, né? Tinha absorvido bem, mas que cada dia seria um dia e realmente foi isso que aconteceu. Cada dia foi um dia e infelizmente aquela ideia de um, um cenário mais pró-mercado acabou não ocorrendo, a, entre Segundo turno e final aqui do, de 2022, é, gerando tudo aquilo que é ruim para fundo imobiliário, né, nessa parte macro, que é a que a gente chama sempre aqui da abertura da curva de juros. Né, isso aí realmente é um dos principais riscos aí do mercado. E, então, a gente tem fazer previsões para 2023, no ano então, de transição política, é muito mais difícil. Ah, enfim, então, de novo, o ano, então, vamos, é, cada mês é um mês, né, então, colocando fazendo um paralelo que a gente comentou lá no depois do segundo turno no ano passado. É, então essa eu, eu, eu colocaria assim três exercícios acho que o investidor teria que fazer esse ano é, já que a gente pode fazer cravar previsões, né, Mas esses exercícios são importantes para tomar decisão na formação do seu portfólio, que é a entender essa parte macro, né, enfim, que teve essa abertura da curva de juros isso afetou principalmente tijolo, mas obviamente também afeta papel, né? lembrando que papel também tem queda era de valor de patrimônio, né? e, e, e entender que isso faz, infelizmente isso faz parte, né? do mercado de renda variável. Então o investidor precisa ter essa paciência, é, olhando o portfólio já desde 2020, né, sem ter um resultado significativo. Então esse, esse é um ponto importante e que possivelmente ao longo do ano te vai esse, ainda esse, esses movimentos, né? então de novo fica difícil fazer qualquer previsão, mas é o que nós temos agora como informação no começo aí de 2023, né? e depois também olhar um pouco para o mercado imobiliário em si, né? porque o mercado imobiliário tem uma sua própria dinâmica, né? enfim, então e lembrando que o mercado imobiliário também é bem heterogêneo, é né? uma coisa é a laje corporativa, outra coisa um segmento que discutiu bem aqui renda urbana ou shopping center o logística, cada um tem a sua dinâmica. Tá? Então, uh, enfim, olhando também desse lado mais positivo, do, a gente teve vários sinais interessantes é, que o mercado imobiliário sim tem seus fundamentos. Olhando para o que os gestores, como o Barano falou, né? já estavam negociando imóveis, aí a gente via exatamente muito acima até do valor de patrimônio do fundo. Né? Então isso que é um aspecto é, positivo que nos dá essa margem de segurança que o Barano falou. Então, realmente validou né? o que os próprios gestores negociaram no mercado imobiliário, validou essa questão da, do, do preço de patrimônio, que te vai também so, sofrer agora as, essas, esses novos cálculos. Né? E aí, esse, esse, o terceiro ponto seria o papel versus tijolo, né? que o pessoal sempre gosta. Aí, claro, a gente teve um, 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 um movimento também fora da curva, que foi a deflação durante alguns meses do ano passado, isso impactou e também a redução do, do GPM, né, ao longo do, do ano também, uh, isso afetou a distribuição aí de de rendimentos que estavam bem inflados, né, na verdade aqueles rendimentos é que estavam fora da realidade, né, aqueles níveis de inflação, o investidor também se assustou, enfim, aí junto com essa questão da curva de juros, uh, daí olhando para o lado positivo abriu também oportunidades interessantes aí compra de papel então fica o papel também como, a, como algo que o investidor possa alocar de uma forma mais conservadora, vamos dizer assim, né? Olhando para. Aí respondendo um pouco da pergunta, né? CDI, Serik, então a te deve ter, uh, por tudo que está correndo aí, uma, uma volta do processo inflacionário, talvez não tanto como no, ano, no começo do ano passado, mas aí papel protege bem nesse sentido. E um CDI ainda elevado ao longo do ano, então a expectativa ainda é. Uma manutenção, isso gera um, algo que os economistas falavam já desde o ano passado, que a gente, dada a persistência de inflação e o cenário de inflação também no mundo inteiro, a gente é, deve permanecer com esse, esse juro mais elevado em 13,75, mais do que seria o normal. Né? Enfim, e a margem, e a, esse dois dígitos também até o final do ano ainda né? Se você tem uma, uma série acima aí de bem acima, né? De 10% até o final de 2023. Boa, Otuki. O Baroni, eu queria tentar deixar ainda mais mastigado aqui para o nosso investidor. Então, de um lado, pegando a análise de vocês três, a gente tem um cenário totalmente desafiador para o mercado de FIIs, questões macroeconômicas e etc. E a gente tem, do outro lado, os fundos mantendo, né, de uma forma geral, mantendo seus fundamentos e bastante descontados. Lembrando de uma conversa que eu tive com um investidor que estava bastante satisfeito, diga-se de passagem, com os fundos imobiliários. Ele estava falando, renda fixa no Brasil é imbatível, né? Principalmente diante de uma taxa aí de 13,75%. Tentando deixar isso mastigado para o investidor, hoje qual seria o motivo para o investidor deixar essa renda fixa imbatível e partir para os FIIs, principalmente nessas condições, né? Descontado, mas com um ano muito desafiador em função de tudo isso que vocês falaram até agora. Qual seria o principal motivo para ele deixar a tranquilidade e a garantia da renda fixa para um produto que embute risco, né? Não dá, dá para descartar isso. É uma excelente provocação, mas vamos lá. Primeiro, dando um passo atrás, é um ano desafiador não só para fundo imobiliário, mas para todos os produtos que carregam algum tipo de risco. Então Vamos deixar isso bem claro, porque fica parecendo que o fundo imobiliário é o patinho feio da história, etc, etc. E pelo Boa. contrário, no ano tão difícil como 2022, o fundo imobiliário ainda meio que fechou no zero a zero, assim, né? É claro que o IFIX ele carrega os rendimentos também, então uma coisa meio que anula a outra, mas num ano tão desafiador como 2022, os rendimentos dos fundos imobiliários terem compensado as quedas já mostra resiliência, que é. O principal objetivo de uma carteira de fundos imobiliários, resiliência. Segundo ponto, dando também mais um passinho para trás. O fundo imobiliário, quando você olha num espectro de 10 anos, os fundos imobiliários entregaram um pouco mais de resultado do que a renda fixa. Foi pouco, mas entregou um pouco mais. Agora entra, já respondendo objetivamente a você, Mafê, e, e o Otuque, e, e ao, seu, <laughs> ao seu amigo investidor e a todo mundo que nos acompanha aqui. A gente gosta de uma de uma de uma carteira seletiva, a gente gosta de uma de uma. Quando a gente está falando de renda variável, a gente não pode se basear exclusivamente no índice, você tem que basear numa seleção. Então, aquele investidor, investidora que acompanha um pouquinho mais, é um pouquinho mais diligente nas suas escolhas, que busca ativos que tenha alguns diferenciais competitivos frente à média. Consegue entregar rendimentos ou aqui a gente está falando de uma maneira macro também, tá? É, de uma maneira assim para pra explicar para as pessoas que o índice ele ficou um pouco acima da renda fixa do CDI, mas uma carteira com uma seleção minimamente criteriosa ela tende a desempenhar um pouco melhor do que o índice da renda fixa, então não dá para comparar. É, o CDI, pura e simplesmente, com o IFIX, pura e simplesmente. Porque o IFIX é média. A, a gente tem que sempre trabalhar para ficar um pouco acima da média. Né? O máximo possível acima da média. Terceiro ponto que eu quero trazer aqui, que é, é, é rebatendo a provocação dele. Cuidado, cautela. Você está falando que o, o fundo imobiliário não é tão bom, olhando para os juros a 13,75 E na média histórica no Brasil desses 10 anos foi 9%. Se realmente esse amigo investidor e todos nós quatro aqui tivermos certeza absoluta que o juro médio para os próximos 10 anos vai ser 9 e 10%, 10% prepare-se, porque realmente você vai ter um país andando para trás, né? ou caranguejo no mínimo. Então vai ser desafiador em diversos sentidos. Eu quero crer que nós voltaremos a ter um país em algum momento, pelos próximos 10 anos, muito mais num juro real de 4 e não de 10 uma Selic média mais perto de 6, 5,5, 6, 6,5 do que 9,10. E se isso acontecer, lembre-se que a cada 100 pontos base ou um ponto percentual de queda de juro real, isso faz com que os fundos imobiliários ou os ativos que tenham potencialmente mais risco tenham uma valorização bem significativa. Então, cuidado para você não olhar para um cenário de curto prazo e acreditar que foi isso. Vamos imaginar que nós estamos lá em 2019, um pouquinho antes da pandemia. Isso tudo que a gente está falando aqui é completamente diferente. O fundo imobiliário estava muito acima dos seus valores patrimoniais, projetando rendimentos muito superiores aos ativos de, de renda fixa tradicional, tradicional. E nós estamos aqui, dois, três anos depois, com tributação, tentativa de tributação no meio do caminho, com mudança de governo, com um cenário macro mais desafiador, pandemia que nós atravessamos. É, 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 deflação, inflação em dois dígitos, deflação três meses seguidos. Então, não não é fácil você analisar esses últimos dois, três anos e assumir que isso vai ser o padrão daqui para frente. Tá? Então, assim, é muito bom é, é, esse tipo de provocação. Quando feita num campo saudável, como você está fazendo aqui agora, o Elton, mediante a dor e o, e o entendimento do, do, do seu amigo investidor, para a gente colocar em perspectiva todas as variáveis. Tá? E, de novo, eu quero deixar claro para todo mundo que fundo imobiliário não foi feito para ter explosão de rentabilidades e rendimentos, foi feito para ser um ativo resiliente e ele está se mostrando. Ele está se mostrando. Se você pega o IFIX. De 2011, que é a média, e olha que o IFIX, a Mafê, o Tuque está aqui para confirmar o que eu estou dizendo. O IFIX ele é uma média muito e Agora que começou a dar uma melhorada. Mas o, o IFIX, durante muito tempo, nesse recorte de 10 anos, teve fundos ali que não dialogam e não dialogavam com o investidor médio. Então ele ficou carregando ali algumas ineficiências. Então, se você pegar e dar uma refinada no IFIX, e colocá-lo mais aderente a esses 2 milhões de investidores, os fundos imobiliários é sim senhor um ativo bastante competitivo frente à renda fixa. E aqui eu não estou levantando ou, ou fincando uma bandeira, não, é sendo realista, é sendo objetivo. Agora, claro, nós, nós não estamos querendo aqui falar que os fundos imobiliários são infinitamente melhores do que a renda fixa, porque no Brasil, como o seu amigo investidor disse, a renda fixa é muito competitiva, mas se a gente acreditar que o Brasil vai caminhar, para ter níveis muito mais civilizados de juros reais e nominais mais coerentes, e o Otuque, é economista, sabe disso, que inflação mais 6,5%, 7% de juros real isso, né, isso não existe. Isso não é, é para ser assim. Juros de 13,75% ao ano, spot à vista, isso não é para ser assim. Né? Então, se melhorar pelo menos metade disso, nós estamos falando de um potencial de valorização muito superior. E, e então fica assim, eu, do mesmo jeito que você, o Elton, através do seu amigo investidor, me provocou do lado de cá, eu devolvo essa provocação. Qual é o real objetivo de se investir em fundo imobiliário? Na minha visão, resiliência, geração de renda mensal, proteção de patrimônio em casos mais extremos, ou seja, no final do dia, o fundo imobiliário ele é um, um ativo lastreado em imóveis. Então, ele vai te proteger de alguma forma, mesmo que tudo esteja turvo, e eu falo que está turvo mesmo, porque com juro em 3,75 não tem visibilidade, não tem clareza. Tudo que a gente fala aqui, pessoal, fica mais gasoso, porque com juro a 3,75 é mais difícil fazer qualquer tipo de prognóstico, qualquer tipo de projeção. Se o juro tivesse pelo menos em um dígito, pelo menos em um dígito, nove qualquer coisa, a gente estaria dentro de uma condição bem diferente de, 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 de análise para frente, porque você teria uma condição muito mais fértil para ativos de renda é, variável e para o mercado como um todo, né? É, muito importante. Você, você viu que eu pedi um, ati, um, um motivo, ele me deu uns quatro ou cinco, eu viu? Você viu, né, Mafé? Eu adoro essas ele provocações já te resguardou agora. Né? É, é, é. É, exatamente. Invocações saudáveis elas são boas. Muito bom. E, e eu acho que teve uma, um elemento muito importante aqui da fala do Baroni, né? Então assim, as pessoas elas tendem a olhar talvez o um intervalo de tempo muito curto e se basear ou então talvez é, entender poxa esse foi o comportamento então a classe não faz sentido mas não é bem assim eu achei que esse ponto da gente olhar ao longo prazo Realmente traz aí é, comparações interessantes, né? E principalmente quando a gente pega aqui diversas classes de investimento. Inclusive, Wellington, é, a gente tinha feito uma análise aqui no longo prazo justamente o que o Baroni falou. Você acredita que mesmo né, perante toda essa questão do IFIX aí, talvez a gente está né, rebalanceando aí ao longo do tempo, encontrando aí um, uma formatação melhor, mas inclusive no longo prazo, a, o IFIX superou o IMAB, né, que é aqui, talvez, o, o, o índice que representa o desempenho dos preços, né, principalmente aqui dos títulos públicos, né, NTNBs, enfim, então, ou Tesouro IPCA, né, IPCA+, é, então, é, que também oscilam aqui juntamente com a inflação, então, acho que isso também até é interessante, porque muitas pessoas olham e falam assim, ah, renda fixa, renda fixa, realmente, nesse intervalo, de, né, um intervalo menor, talvez, a gente fica ali um pouco enviesado, mas quando a gente está olhando para o intervalo maior, acho que a gente tem que sempre lembrar e fazer comparações muito mais nesse sentido também. E dado que o, a própria classe, ela não é para o curto prazo, né? A gente não compra o imóvel para o curto prazo. Então, é, talvez essas, essas comparações elas fiquem até muito viesadas e não tão bem embasadas. Né? Então, acho que esse ponto que o Baroni tocou é muito importante e a gente às vezes se, se esquece, né? Não, perfeito. E eu acredito, até, desculpa, Baroni, eu acho que é importante vocês falarem isso exatamente porque muita gente tem esse pensamento, né? Principalmente às vezes pega até a Selic, esquece dos juros futuros, se baseia só em pontos uh, que não refletem exatamente a, a melhor comparação. Muito, muito acertado. Baroni? Só completando, nada impede das pessoas terem suas posições em renda fixa, como reservas, etc. E está tudo certo, e tem que ter mesmo, está tudo beleza, não tem problema nenhum. Agora eu quero deixar mais uma outra provocação. Eu falei logo uns três, vou falar o quarto. Uhum. Olhem os últimos fatos relevantes e observem o que está acontecendo com as vendas de ativos com taxas internas de retorno de dois dígitos, superior à inflação, superior a laudo de avaliação. No mundo real, as coisas acontecem em uma dinâmica diferente do home broker. E mais uma outra provocação: laudos de avaliação vindo positivos num cenário de taxa de desconto elevadíssima. Você já imaginou se a taxa de desconto tivesse mais favorável? Se a gente tivesse um vento melhor agora, porque os rendimentos por cota estão melhorando, os aluguéis estão melhorando, porque o custo da construção subiu muito na pandemia para cá, ou seja, o aluguel tem que acompanhar de alguma maneira, senão ninguém constrói nunca mais nada no país, o que não é fato. Então, a, os aluguéis começaram agora a capturar. Então, assim, são provocações que eu quero trazer como uma balança, né, no comercial da balança aí, para o nosso amigo investidor aí, o amigo do Hélio, vamos falar, o amigo do Eric investidor, aí. agora... Olha, eu tenho que revelar que meu amigo é o Otuque, né? É, tá Esse meu pronto. amigo é o Otuque. Então pronto, então tá aí, Otuque. Tô brincando, tô brincando, o <laughs> Otuque é, é defensor e... O Otuque é seu e... amigo, mas não é necessariamente o exemplo, não é... né? Exatamente, exatamente. Otuque, diante de tudo isso também, quero ouvir sua opinião, e já emendando, o Otuque, em relação a, a segmentos, você aponta algum que se destaca? Pelo menos em termos de projeção perspectivas. Então eu queria só ressaltar um, um ponto que o Baroni falou, porque nesses momentos, né, quem já está mais tempo na renda variável, não só em fundo imobiliário, né, e a gente entende a frustração do investidor que entrou no final de 2019, começo de 2020 e não viu a sua carteira andar ainda como deveria. Né, então tem, tem, eu também tenho esse entendimento. Eu entendo a frustração, a frustração do investidor e você vê isso, começa a ver isso de forma mais explícita por exemplo, nos comentários no nosso chat, na descrição dos vídeos do YouTube, isso deve ter nos vídeos do Baroni também, gente duvidando do fundo imobiliário como classe de ativo. Ah, isso não, não, não ganha do CDI, não é bom, enfim. Nesses momentos, começa a, a colocar em xeque. Ah, acho que o que o Baroni falou, acho que demonstrou já olhando para essa janela que a gente tem de fix que realmente não é um termômetro ideal, mas é uma referência média do mercado já batendo o CDI, inflação etc e esses três anos como o Barão falou que foram totalmente atípicos incluindo uma pandemia até os, os últimos dez um pouco mais de dez dez anos né, que já tem o iFix também foram atípicos na história econômica brasileira lembrando que a gente teve a maior recessão da história econômica é, em cem anos também dentro dessa dessa janela no né, momento de ciclo ambientário num dos jumps que a gente teve de juros né, do sete e pouco para quatorze, que tinha uma super oferta, na Barone? No mercado principalmente no corporativo, que não tem agora. Então, também, se você olhar essa janela de fixo, foi é meio que um cenário também atípico dentro de décadas para trás na economia brasileira. Né? Uma década mais perdida do que foi a de 1980, que até então quem estuda história econômica contemporânea sabe o que eu estou falando. Né? Então, acho que esse é, uma, é um aspecto importante. Aí, entrando agora na questão do, do segmento. Aí tudo depende também do perfil do investidor. Ah, enfim, falando de tijolo, por exemplo, né? papel acho que é um pouco mais, mais óbvio. Então, depende, de quem quer assumir mais risco, tem, qual que é o maior desconto? É, larga corporativa. Mas, obviamente, larga corporativa embute um risco maior, porque é um mercado que tem um desafio maior. Você tem vacância ainda elevada, mesmo mesma cidade de São Paulo, né? vacância mais baixa nas, nas regiões mais nobres, mas. Aí você tem Rio de Janeiro, enfim. Então você tem aí um cenário que de um segmento que também não há essa questão de juros, depende de ter um crescimento um pouco mais robusto da economia para começar também a reduzir essa vacância. Então tem essa dinâmica, né? Mas em compensação pode gerar grandes oportunidades para o investidor aí que está pensando num prazo mais longo e tem essa. Uh esse apetite maior por risco, e de repente o investidor que é um pouco mais conservador também tem a oportunidade de comprar no, em valor de patrimônio, um pouco abaixo de patrimônio, é, fundos mobiliários de muita qualidade, boa gestão, por exemplo, em renda urbana, enfim, que a maioria é contrata típico, tá? tem vacância praticamente zero em quase todos os fundos, e você tem a, a, como locatário enfim, empresas do varejo alimentar, que são bem em resiliência a qualquer ambiente como te viu na pandemia educação saúde é, que dificilmente também vai ter problemas de inadimplência, então uma alocação aí com, com um dividendo de atrativo enfim uh, então acho que não existe o segmento ideal existe o perfil de investidor o que, que ele pode buscar em termos de estratégia se quer ser um pouco mais agressivo ou um pouco mais conservador Bacana. Por falar em perfil, né, Mafê? Esse ano a gente tem que abrir a carteira do OTUC, hein? Compromisso aqui com o nosso investidor, aqui, com a nossa audiência do Liga de Fiz. Está devendo isso desde o primeiro programa do Liga de Fiz. É verdade. Eu acho que o quem está nos assistindo aqui, acho que a gente sabe que o OTUC tem a meta do milhão, né, dos seguidores. E aí esses seguidores todos dele ali estão querendo saber onde que ele está investindo. Porque, poxa, ele vem aqui. Ele fala tanta coisa e não conta da carteira dele. Todo mundo quer saber. É. Eu também, viu? Pra <laughs> Ele não conta para mim, não, tá? É uma das resoluções do Liga de FIIs em 2023 a carteira, abrir a carteira do Otuque, Do Tiago Otuque. É médico. É pois é. Fê, é, fundo de papel para 2023, diante de tudo isso que a gente tem falado, ainda está um passinho na frente, né? Dos demais? Eu acho que o cenário, ele. Não é que ele está um passinho à frente, né? Eu acho que o cenário acaba sendo um pouco mais favorável para essa classe, né? Principalmente quando a gente está falando que é basicamente um produto de renda fixa numa casca de renda variável, então ele acaba tendo esse comportamento, é, ele, ele tem um, né, um, digamos que um comportamento mais favorável nesse cenário que a gente está comentando aqui, então, da, da pressão inflacionária persistente, né? E, e também de um cenário de taxa de juros em patamares mais elevados. Então, ele, ele tem esse. Né, esse repasse mais rápido da inflação, ele tem esse ele, ele é mais casado, né? Digamos com esse cenário macro. E aí, com isso, sim, né? Até na nossa percepção aqui, talvez esse ano ainda seja um ano mais favorável para essa classe, quando a gente está falando principalmente no preço das cotas dos fundos de tijolos, né? Então, assim. Que não tem nada ainda, nenhum nenhuma sinalização, principalmente, de que a gente vai ter aí esse upside em, em curto prazo, né? Curto até médio prazo aqui, digamos, né? Então, assim, nesse sentido, sim, Wellington. Acho que a gente ainda se mantém um pouco mais é, otimista com essa classe nesse sentido, tá? Muito bom. Eu, eu, pegando até o gancho do, dos fundos de papel, que foram protagonistas aí nos últimos anos em relação às ofertas dos fundos imobiliários, eu queria saber a expectativa do Baroni em relação. A essa questão de ofertas, né? Tem um ano desafiador, como é que ficam as ofertas dos fundos imobiliários e principalmente tendo esse adicional de, de uma mudança na legislação em relação às ofertas, eu queria que você falasse um pouquinho qual o panorama que você traça em relação a esse ponto, professor. Muito bem. É, primeiro, só para concluir um raciocínio aqui da Mafé, eu acho que muita gente veio investir em fundo de papel pelo motivo errado e muita gente está saindo pelo motivo errado também. Ou seja, muita gente veio investindo em fundo de papel por esses rendimentos extraordinários, né? vamos falar assim, e saíram por, uh, talvez, uma falta de entendimento do produto. Como a, a Mafé bem pontuou... Ele é um ativo de renda fixa com casca de variável ou casca de renda fixa com jeito de variável, dê o nome e o jeito que você quiser. Ele realmente é uma, é uma miscelânea ali entre renda fixa e variável. Tem uma dinâmica muito peculiar, e para colocar uma pimenta nisso tudo, é, tem administradores que têm reconhecimentos contábeis diferentes, que fez com que fundos. Muito correlacionados do ponto de vista de risco de crédito, tivessem distribuições muito diferentes uma da outra, ou seja, você trouxe ainda um pouquinho mais de dificuldade de entender o produto e isso fez com que a precificação no mercado secundário ficasse extremamente errática e, ao ficar errática, criou-se assim umas, umas condições que são completamente inimagináveis em situações normais. né? De fundos pagando, como eu disse, implicitamente com baixo risco de crédito, inflação mais alguma coisa ali próxima de dois dígitos. Muito bem, superando essa questão, como é que ficam as ofertas? Eu acho desculpa, que. Desculpa, Baroni, só para só para aproveitar ah. essa sua fala, ah, diante desse. Não sei se dá para chamar de alerta, uhum. esse, essa reflexão que você fez, dá para imaginar algum problema para o investidor que. Que investe nesses fundos com essas características, sem saber exatamente o que está dentro do, da carteira. Não, eu acho, eu acho que não alguma é alguma coisa assim? Eu acho que não é um problema, assim. É, é, nós não temos hoje, é, pelo menos com base nas informações que nós temos agora, neste momento, nós não temos risco de crédito nas operações. Tá? Uhum. Isso, é um, é, isso é um ponto que eu acho que é o mais relevante de todos. Então, os rendimentos caíram, por quê? Alguns administradores haviam distribuído a inflação cheia durante 2022 e num dado momento com a deflação, você tem um cenário inverso. Você passa a ter um rendimento muito impactado por esse cenário de deflação. Vários gestores estavam caminhando mais para juros reais, inflação mais e com os juros altos em CDI mais, as carteiras desses fundos mais apontadas para inflação foram prejudicadas. E um terceiro elemento, administradores de fundos diferentes têm reconhecimentos contábeis diferentes, que permite o, o, o rendimento ficar mais ou menos elástico. Isso também gerou uma assimetria de preços, como eu, como eu disse, como eu disse uma, uma precificação errática por parte de investidores. E quarto elemento, vários investidores vieram para os fundos de papéis lá em 2020 e 2021. Quando os rendimentos explodiram e a taxa de juros foi para 2%. E essas mesmas pessoas agora estão voltando para a renda fixa, que está perto de 14%, e os, e os rendimentos desses fundos caíram por causa daqueles três meses de deflação, mas agora já voltando para o campo positivo. Mas existe uma defasagem aí de dois, três meses. Então, é natural que a partir de 2023 a gente retome para um patamar. E aqui eu vou colocar entre aspas mais normal. O normal não é um R$ 180 reais por cota, mas também não é 30, 40, 50 centavos. O cenário mais normal é 80, 90, R$ real por cota, que dá o equivalente a 1% com base no VP do fundo, o que é fantástico. Mas como eu disse, com juros a 13,75, tudo que eu estou falando aqui perde um pouco a efetividade, porque você tem um embaço na frente, então as pessoas Vão é, é, olhar para a renda fixa tradicional e vai falar, não, mas isso daí a renda fixa tradicional está me dando sem risco. Tudo bem, só que você tem que comparar, agora você é um pouco mais técnico e me permita, você tem que olhar o duration do fundo, você tem que olhar o prazo médio da carteira. Você está comparando um juro de curtíssimo prazo com um fundo de papel que tem operações que vão vencer em 2030, 2032. Então, você está dentro desse mundo renda fixa comparando o laranja com banana, mas isso é mais difícil para o investidor curto-prazista enxergar sem um aprofundamento um pouco mais técnico. Então, não, isso não é problema, não, isso não tem nada de errado, mas você tem que ir por uma segunda e uma terceira derivada aí na hora da tomada da, da sua decisão. Se você olhar só esse cenário de curtíssimo prazo, de fato, você vai achar N motivos para acreditar que a renda fixa tradicional está muito melhor. Né? Bom, uh, agora... Agora é, é DNA mesmo, aqui é problema de data de nascimento avançada. Qual era a segunda pergunta que você acabou de fazer? Foi, foi até bom o é. Baroni esquecer, porque eu, eu já convido o nosso investidor, a nossa audiência, a deixar o like, né? Depois dessa aula aí, merece muito like. que está faltando like aqui, estou observando daqui, Tá faltando like. Eu queria saber a perspectiva sobre as ofertas para 2023, Olá. né? Nas condições de hoje, eu acho muito difícil ter oferta, mas muito difícil. A janela está claramente fechada para a oferta, o que é bom também, porque você vai jogar para o gestor, que já tem hoje fundos com musculatura suficiente, com porte suficiente de fazer uma gestão ativa e trocar ativos, né? Trocar papéis, trocar imóveis, e entregar esse valor acruado para o cotista, acumulado para o cotista e buscar ativos novos. Então. Honestamente, que ninguém nos ouça. Eu acho bom a janela ficar fechada um tempo, porque janela aberta demais joga o preço das cotas muito para cima e o gestor fica muito confortável em chamar a capital novo e não se preocupar em fazer uma reciclagem daquilo que já está na carteira. Então, que ninguém nos ouça. A janela ficar fechada por um tempinho não faz mal a ninguém. Muito legal, muito legal. Queria ouvir de Thiago Otuque suas considerações finais aí em relação esse ano que se inicia, né, e, e já emendar aí com suas redes sociais, ô Tuque? Não, acho que, como a gente já iniciou esse, esse programa, falando das dificuldades que é você fazer uma previsão no ano de transição política, né, como a gente viu como foi difícil prever o final de 2022, depois do segundo turno, ah, então, mas o mais importante é todo esse exercício que a gente realizou, principalmente o, o Baroni aqui, é, nessa linha de se fazer a leitura correta afim, do mercado, enfim, entender os riscos que você está você tá correndo, enfim, é, tudo isso para ajudar o investidor aí a, a tomar a sua, a, sua, a, a sua decisão de investimento, principalmente para fundo imobiliário. Que, de novo, claro, parece isso repetitivo, né? é um veículo de investimento aí, uh, de longo prazo. Né? Enfim, então, acho que o programa foi bastante produtivo nesses 40 minutos. Espero que a audiência tenha gostado aí do conteúdo. E quem quiser me seguir nas redes sociais, né, o meu Instagram, o arroba Otucci, e também o, o, as redes sociais aí do Clube FI, né, sempre com bastante conteúdo também, o arroba Clube FI no Instagram e também no nosso canal do YouTube, sempre também com muitas entrevistas aí com os gestores e analistas de mercado. Nos bastidores, Maffi, já, já há boatos de que... Esse ano, o Tuque bate 2 milhões, hein? É a meta de Tiago Tuque no Instagram, 2 milhões de seguidores. Boato? não sei se é boatos, enfim. Uh, mas o investidor que pensa em investir em fundos imobiliários, continuar investindo em fundos imobiliários, Mafê, acho que começou, começa bem né? com esse conteúdo aí, com a, a sua análise, a análise do Tuque e do professor Baroni. Inclusive, eu tenho certeza até que meu amigo ele vai mudar de opinião também. Suas redes sociais, Mafê. Boa, Well, é, arroba Maffeviolate e, pessoal, fiquem atentos aos fakes que tem, que tem aí abordado né? vocês com assuntos sobre cripto, pedindo PIX, enfim, não sou eu, então falo aqui sobre fundos listados, né, na XP e Fundos imobiliários, principalmente, e não abordo ninguém solicitando é, PIX ou qualquer coisa, ou muito menos, né, falando aí de investimentos que trazem retornos, né, mirabolantes. Então, não, não é minha prática nem minha forma de trabalho, tá? Então, só um ponto de atenção aqui. Eu acho que esses fakes têm surgido e têm, têm incomodado bastante, né? O Otuk também tá sofrendo desse mal, tá? Eu tenho certeza, recentemente ele também teve também. aí, tá sofrendo desse mal. O Baroni, coitado, ele aqui já, já deve ter incansavelmente passado pelos. Fakes. Mas eu quero só deixar um recadinho também, Wellington, eu acho que ano novo, é, né, quando a gente está começando esse programa, sem dúvida alguma, eu acho que foi um programa muito importante, principalmente a gente fez aqui, o, o Baroni deu uma aula sobre essa questão, principalmente da comparação aqui com a renda fixa, é, os motivos pelos quais as pessoas estão aí se embasando para investir na classe, eu achei que ficou muito bom a explicação e foi excelente, mas além de tudo, eu acho que ano novo a gente começa com novas resoluções, e a classe de fundos imobiliários, sem dúvida alguma, eu acho que muita gente aqui busca a liberdade financeira. A classe de fundos imobiliários tem aquela questão da renda, né que é, tem a renda mensal, é, a geração de renda é um fator que potencializa significativamente, até né, o reinvestimento, e que você alcance a sua liberdade financeira. Então, acho que é um momento de novas resoluções, é um momento de também estudar, buscar entender e considerar fortemente né, o investimento na classe para que você consiga a longo prazo alcançar aí, se esse for o seu objetivo da sua liberdade financeira eu acho que é, faz todo sentido que você entenda mais, nos acompanhe aqui, nos acompanhe nas nossas redes sociais, tanto eu né, o Baroni, o Tuque, o próprio El né, então assim, acho que está todo mundo aqui é, trazendo aí, buscando trazer mais conhecimento da classe e se esse é seu objetivo, sem dúvida alguma dá uma atenção especial que eu acho que a classe te proporciona aí uma questão aí dos juros compostos né Outro dia a gente fala sobre isso e eu reforço muitas palavras da Mafê, acho que a, a participação do Baroni ele tira né, essa visão aí um pouco confusa de quem de quem mistura SELIC investimento de curto prazo com longo prazo com juros futuros com fundos imobiliários acho que foi perfeito e reforço, para começar o ano, acho que foi maravilhoso aí esse conteúdo uh, do professor Baroni, claro, com a Mafé Violati e com o Tiago Aproveito para agradecer mais uma vez, a mais uma participação do Baroni aqui no Liga de FIIs. Obrigado, parabéns pelo programa. Vocês sabem que sempre que vocês chamam, a gente procura atender aqui o mais rápido possível, mais, a maior quantidade de vezes possível, porque a gente entende que compartilhar conhecimento também é importante. Então, obrigado pelo convite, parabéns pelo programa e um bom ano para todos nós, né? E nas redes sociais, professor Baroni, é só procurar, né? Sempre com é. atenção aos fakes, claro. Exatamente, isso aí realmente é uma coisa que é difícil até controlar, né? Porque é uma quantidade diária de, de, de mensagens dessa dessa natureza. Mas é isso, professor Baroni, não é prof, é professor Baroni com I no final. Perfeito. Queria agradecer também a nossa audiência, a nossos investidores. Peço mais uma vez deixe seu like, compartilhe este vídeo, ajuda muito o nosso canal, se inscrevendo também, tocando no sininho toda nova transmissão do informando e você será Avisado em primeira mão, não perderá nenhum detalhe. E mais uma vez, desejo aqui o desejo de toda a equipe do Liga de FIIs um ótimo ano, um ótimo 2023 e bons investimentos para todos. A gente volta na semana que vem. Até lá, tchau, tchau.